No episódio de hoje, recebemos com muita honra o engenheiro mecânico Thomas Hayashi. Tudo bem, Thomas? Olá, boa tarde. Tudo bem? Tudo certo, tudo certo. Thomas, me diga uma coisa. Eu acho que é o primeiro engenheiro mecânico que a gente recebe aqui no Suinocast. A gente vai falar de um tema super importante aí que eu acho que os engenheiros mecânicos entendem até mais que os veterinários, que é a água, né? Mas antes de mais nada, Thomas, tu poderia te apresentar um pouquinho para nós, dizer teu background? Claro, claro, Jamil. Bom, boa tarde, bom dia, boa noite para quem escutar o podcast aí. Prazer, meu nome é Thomas, eu sou engenheiro mecânico e hoje eu atuo como diretor de negócios da Dosamax. A Dosamax, que é uma empresa do grupo da Shippers, né? E é um braço que foca na parte de qualidade de água dentro da Shippers. Então, a Shippers optou em ter uma empresa que se especializasse no assunto para que ela conseguisse ter mais foco, né, desenvolver tecnologias e que fosse um pouco mais arrojada, né? Até porque a Shippers ela é uma empresa que tem um portfólio bem amplo, várias áreas de atuação, então um braço focado ajuda bastante. Na Shippers eu também atuo como gerente da divisão de avicultura, né? E Dosamax, toda essa parte técnica e o meu papel de engenheiro mecânico, né? Engenheiro mecânico não é muito comum, né? Nenhum tipo de engenharia está muito no ramo direto ali da silvicultura, mas a gente acaba somando bastante nos clientes, nas instalações, para que eu consiga desmistificar muitos problemas que ocorrem nas instalações e o pessoal acaba tentando resolver por achismo, né? E algumas tentativas e erros. Né? Então, tento encurtar esse caminho dos projetos dos clientes. Perfeito, perfeito. Aonde tu te formou e da onde tu está falando, Thomas? Eu na realidade, eu sou de Amparo, né? Uma cidade do interior de São Paulo. Mas hoje eu moro numa cidade chamada Bragança Paulista. Eu sou formado na Universidade de São Francisco. Eu comecei primeiramente na engenharia de controle e automação. Fui até o quarto ano dessa engenharia e resolvi migrar para a engenharia mecânica. Então, hoje eu tenho uma base de automação, mas o meu carro-chefe aí é a engenharia mecânica. Perfeito, perfeito. Thomas, quem que erra mais com água, suínos ou aves? Eu acredito que aves. Erra mais. Porque os picos de consumo são bem mais agressivos, né? O comportamento da ave, ele é muito mais radical, assim, com relação aos momentos de baixa vazão e alta vazão. Perfeito, perfeito. Bom, Thomas, já te agradeço novamente aí pelo teu tempo, por bater um papo aqui conosco no Suinocast. Para a gente iniciar assim nosso bate-papo, eu queria que tu nos desse um pouco a tua visão, né? Porque às vezes a gente tem uma visão de campo muito relacionando água a manejo, e eu queria realmente escutar de ti como engenheiro e especialista nesse tema água, a importância da água, seja como, obviamente, nutriente, a gente sabe que é o mais importante, e também que tu desse algumas ideias sobre como que tu vê a omissão assim, da qualidade da água pelo veterinário, pelo zootecnista, pelo técnico de campo. Bom, a água é o nutriente mais importante para o suíno, né? Porém, se você analisar economicamente nas instalações, basicamente 70% do custo de uma operação ele está em 30% de consumo de ração, né? E a água, ela representa 70% do consumo do animal e o investimento é 1%, se não for menos, né, em água. E a água, tem-se muito a tradição de dizer que minha água é boa, né? Chega na propriedade, a primeira resposta que a pessoa diz é: ah, minha água é boa, minha água é tranquila. Porém, tem detalhes que ocorrem dentro de uma infraestrutura de granja que, por mais que eu tenha uma água boa, às vezes, na fonte,
a água que chega na ponta do bebedouro não é tão boa assim. Por quê? Porque eu posso ter contaminação dentro da tubulação, eu posso ter, ao longo do ano, a minha fonte de água com variações, tanto de minerais como de fontes de contaminação, né? É, nós temos clientes que, em alguns casos, eles captam água de superfície, captam água de poço, captam água de mina, mistura essa salada dentro de um reservatório central e manda para consumo, né? É, e nisso, ele não consegue entender da onde que vem algumas fontes de contaminação, alguns patógenos que estão na água, né? Deficiências que ocorrem ao longo do ano com relação à concentração de minerais, com relação à dureza da água, que também tende a variar, o pH da água também varia ao longo do ano, e às vezes essas empresas fazem uma coleta anual, duas coletas, e ele não consegue rastrear essa qualidade de água. É, eu acredito que um ponto que surte muito resultado, né, a parte de água. Você começa a investir um pouco em água, você já começa a ver grandes resultados na grande. E hoje, boa parte das empresas, às vezes, focam numa nutrição muito bombada, coloca muita coisa na ração e esquece do básico, de entregar uma água limpa, né? Uma brincadeira que eu faço bastante com os clientes ali, eu pergunto para eles se eles têm coragem de tomar a água que sai na chupeta para o suíno, né? Ou seja, se eu como a carne do suíno que eu criei com aquela água, por que eu não tomo aquela água? Então, é desafiador, né? Acho que é até uma pergunta interessante para os ouvintes aí, né? Você teria coragem de tomar a água que o seu suíno toma? Se você tem coragem de tomar, se tem coragem de dar para o seu filho tomar, a partir desse momento, então você pode dizer que a água está boa. Exato, exato. Não, sem dúvida. E aqui eu faço uma meia-culpa, né? Porque eu como veterinário, também, não digo que menosprezei, mas sempre tive uma visão muito não focada nesse ponto, né, Thomas? A gente fica naquela... A gente tem regiões suinícolas com abundante disponibilidade de água, com onde cava encontra água, poço artesiano, regiões boas em termos de verde, né? E a gente acredita que só isso é suficiente para termos uma água no poço boa, e que eu levo essa qualidade da água direto para a chupeta para o animal beber. E tem um longo caminho, tem variações, como tu mesmo falou, né? Variações ao longo do ano. E uma das principais variações que eu entendo é que a gente anda numa onda já há bastante tempo de crescimento do agronegócio no Brasil, né? Seja de suínos e aves, e acontece que as granjas estão crescendo. Novas granjas, mas granjas antigas, muito antigas, crescendo. E eu acho que aí tu deve ter experiências fantásticas aí, positivas e negativas, sobre essa questão de o abastecimento para essa ampliação, né? A capacidade para abastecimento, distribuição, dimensionamento. O que tu poderia nos dizer, assim, como engenheiro, como que tu vê essa questão de ampliação em novas granjas? Bom, o que eu vejo muito em campo, né, que acontece nas propriedades de suínos no Brasil, nem sempre, né, um produtor, ele imagina que ele vai chegar naquele tamanho que ele está hoje, né? Tem muitas empresas que começam com uma granjinha, um processo um pouco mais caseiro, artesanal, essa instalação vai crescendo, vai tomando forma, começa a automatizar, investe numa melhor fábrica de ração, e aí vem crescendo aquela estrutura robusta, né? E nem sempre o abastecimento hídrico, ele acompanha esse crescimento, né? De início, às vezes eu começo uma pequena granja, tem água de sobra, né? Tem água em abundância, a água tem qualidade, né? Eu não tenho uma exigência tão grande com relação a essa qualidade de água, e conforme a instalação vem crescendo, às vezes eu tenho deficiências, em muitos casos, na realidade, né? Eu tenho deficiências com relação à capacidade de abastecimento, né, a capacidade de armazenamento, porque em muitos casos eu não respeito os meus poços, né, eu não respeito o volume de abastecimento que a minha fonte consegue atender, né? E aí em muitos casos você tem um poço, você tem uma mina que seca
porque eu simplesmente excedi a capacidade dela a ponto dela não conseguir mais se sustentar. E aí você pode, às vezes, até ter problemas que eu tenho lá no subsolo, um desmoronamento do meu lençol, onde eu basicamente tenho um problema de entupimento no meu lençol, no subsolo. Por quê? Porque eu extraí tanta água que virou uma caverna oca ali embaixo, né? Hoje, né, eu vejo que nem todas as empresas focam em um bom reservatório de água. Então, um bom reservatório de água faz com que eu tenha uma captação de água de forma mais linear, de forma mais progressiva, e que eu tenha um pulmão para abastecer, né, esses meus picos de consumo da granja ao longo do dia. Geralmente, não. Eu vou botar a bomba para ligar 24 horas por dia e esse poço vai sofrer para tentar manter o abastecimento. Tá? E um outro ponto, né, que as granjas, né, as instalações, elas acabam não prevendo isso, é o crescimento dos galpões e a distribuição de água dentro das instalações, onde eu não tenho um correto dimensionamento dessas tubulações, eu não tenho um correto dimensionamento das adutoras principais que vão para as granjas, e isso faz com que eu tenha uma falta de água em função de queda de pressão nas granjas. Então, como digo às vezes, né? Você constrói uma granja aqui, você constrói um galpão do lado e simplesmente cava a tubulação do lado no galpão vizinho e capta a água ali e manda para a granja nova, né? E chega um momento que você tem ali 15, 20 galpões pendurados numa tubulação de 2 polegadas. E isso não comporta, né? E aí entra placa evaporativa, sistemas de nebulização, né? Você tem intervalos de lote aleatórios entre galpões, em que eu tenho uma lavadora de alta pressão ali também puxando água da rede. Então, tem uma série de periféricos que estão pendurados numa rede hidráulica que fazem com que eu também tenha variação da pressão e vazão de água na rede. Então, falta água na chupeta para o suíno. Sim, sim. E eu adicionaria também, a gente é muito comum tu ver uma granja que não utilizava comedouro com água e agora utiliza, né? Então tu vai ter aí, colocou 50 comedouros no barracão e agora todos eles são um cano pendurado na linha principal ali de água pro barracão, né? Eu acho que é. E daí a gente fica perguntando, mas não funciona direito, o suíno não sabe acionar o bebedouro, está com muita pressão no comedouro, não consigo regular, e daí eu baixei a pressão da chupeta. Eu acho que a gente trata com uma certa displicência assim, esse tema, né? Se a gente fosse pensar, acho que talvez, eu nunca construí uma casa, mas acredito que a gente ia se preocupa um pouco mais, né, com essa questão de pressão e outras coisas, uma construção civil, por exemplo, quando a gente for comparar todas essas adaptações que a gente faz numa granja, né? E eu acho que foi bem assertivo nesses pontos mesmo, Thomas. E dentro das granjas, né? Tem isso dentro da mecânica muito claro, tá? Eu também não vou aprofundar em muitos detalhes de base de cálculo, mas você tem duas condições na mecânica dos fluidos. Uma condição é a estática, é a rede de água parada, sem nenhum fluxo, e a outra condição é a dinâmica, onde você tem água correndo na tubulação no momento de pico de consumo. E o que acontece? Em alguns casos, o produtor ele tem um reservatório ali com 15, 20 metros de desnível com relação à granja, e ele diz o quê? Não, eu tenho uma ótima pressão, pressão muito boa. Porém, de acordo com que eu tenho um maior consumo, uma maior demanda de água ao longo do dia, essa tubulação, por mais que tenha pressão, ela não consegue suprir esse consumo. E aí a pressão começa a cair na tubulação lá nos últimos bebedouros, né? E a pessoa não entende por que isso está acontecendo. Simplesmente está faltando passagem, né? Está faltando área de passagem dentro dessas tubulações. É uma analogia muito simples que eu faço para que as pessoas consigam captar esse sinal, né? Por exemplo, tá? Aqui na minha região tem uma rodovia que chama Fernão Dias aqui. Então, eu tenho duas faixas na rodovia. Então, dando um exemplo bem simplista, assim, mas eu tenho uma rodovia que os carros trafegam a 100 km por hora, né?
E eu tenho duas faixas. Então, por exemplo, eu vou lá, eu bato no cronômetro e dentro do período de uma hora eu consigo deslocar 1.000 veículos por essa rodovia. E aí acontece, lógico, né? Vamos desrespeitar as leis de trânsito, né? Não vamos considerar que existe lei de trânsito. Mas que eu tenha ali uma redução de faixa por conta de uma obra na rodovia e eu quero deslocar esses mesmos 1.000 veículos por hora. E o que eu tenho que fazer? Eu tenho duas faixas andando a 100 km por hora. Quando eu tenho uma redução para uma faixa, eu tenho que fazer com que esses veículos andem a 200 km por hora para que eu mantenha o mesmo fluxo de 1.000 carros, né? Como que eu faço isso? Eu tenho que pôr pressão, que no carro é apertar o tal do acelerador. Mas numa rede hidráulica, eu não posso fazer isso. Eu teria que ter 30, 40 metros de coluna de água, né, de pressão, para que eu conseguisse ter o mesmo volume de água, ter o mesmo abastecimento com uma restrição de passagem. Então, coisas simples, por exemplo, o produtor ele vai lá e ele resolve implementar um filtro, né, um filtro simples na instalação dele, e ele não se atenta muito com a bitola, né, com a espessura desse filtro. E aí ele gera um estrangulamento pontual nessa instalação, que faz com que eu tenha uma redução da velocidade de fluxo d'água nos canos. E aí ele mata o circuito todo dele, né, ele acaba estrangulando todo o fluxo de água para frente e ele abandona. Ele simplesmente ele esquece da ideia de utilizar um filtro, né? Outro ponto que acontece muito também é utilizar um filtro não bem dimensionado para essas instalações. E aí o granjeiro, às vezes o proprietário da granja, ele quer ter uma qualidade de água boa, ele quer ter um sistema bom, né? Mas o granjeiro, em segunda-feira, em terça-feira, às vezes ele não está com aquela energia toda, né? E você tem alguns problemas onde eu tenho um filtro mal dimensionado que entope com uma frequência tão grande que o granjeiro ele cansa de limpar e ele fala, sabe uma coisa? Vou arrancar esse elemento filtrante e vou jogar fora. E aí o filtro só está ali de enfeite, você só vê a caixa do filtro. O elemento filtrante em si, que tem o papel de segurar o resíduo, está desmontado em cima da janelinha ali, porque o cara não quer limpar aquilo ali. E, às vezes são 2, 3 horas de passagem de água e já entupiu o filtro, né? Então, a culpa não é do granjeiro, a culpa é do dimensionamento do elemento filtrante. Perfeito, perfeito. Não, excelente, Thomas, porque eu penso que a gente da ciência, da veterinária, da zootecnia, que a gente está muito próximo de artigos científicos, onde tu faz um experimento com 2, 3, 4 tratamentos e tal, tu consegue, por exemplo, vamos testar 4 níveis de um aminoácido. E a gente dosa esse aminoácido e mede através da performance, da carcaça. A água é um pouco complicado de fazer isso, né? Eu não vou fazer 4 sistemas diferentes de água com o número de amostras suficiente para eu conseguir rodar uma análise estatística. Então, assim, eu por trabalhar muito tempo na pesquisa, eu dificilmente encontrei um trabalho científico numa revista boa que mostrava o impacto na performance através de um experimento, né? Eu acho que isso tem muito a ver, né? A gente... Com a nutrição eu consigo isso muito mais fácil, com a sanidade eu consigo mais fácil, com a reprodução eu consigo mais fácil, mas com a água é mais complicado, né? Então, eu acho que isso é um dos pontos que são muito importantes. Qual que seria o impacto, por exemplo, de eu colocar um filtro, de eu aumentar a pressão, de eu aumentar, às vezes, o número de pontos de água? Eu tenho alguns trabalhos que mostram o número de pontos de água com uma relação com a performance, que é óbvio, né? Se a gente aumentar a disponibilidade de água visual e de pontos, melhora a performance em uma certa proporção, mas eu acho que é muito isso, né? A gente não vê muita coisa científica de experimentos com água, porque é muito complicado rodar, né? É muito relativo, né? Cada propriedade é uma condição, né? Então, eu vejo, às vezes, até a própria Embrapa tem bons materiais, tem, sabe, um conteúdo muito técnico, muito profissional ali, com relação à água. Porém, não é uma receita de bolo, né? É difícil, realmente complicado, porque eu tenho, por exemplo, Mato Grosso, algumas regiões do Mato Grosso ali, é plano, totalmente plano, não tenho nem onde colocar um reservatório onde tem uma boa coluna de água para ter uma boa pressão, né? Eu tenho regiões onde é uma pirambeira,
onde eu tenho dificuldades por excesso de pressão nas instalações. Então, não dá para realmente fazer uma receita padrão e aplicar para todos, né? O que precisa realmente é ter um assessoramento desses clientes, acompanhar ali os projetos de expansão, né? Onde, por exemplo, você já tenta fazer com que o suinocultor olhe lá na frente, né? E tente prever possíveis aumentos de consumo, obras de expansão na propriedade, né? E que ele já coloque embaixo do solo dele tubulações adequadas e sistemas prontos para o futuro, né? É muito mais caro eu ter que escavar novamente, preparar toda uma infraestrutura, né? Trocar reservatórios, aumentar isso, simplesmente porque lá no passado eu não planejava, né, uma instalação maior, uma instalação mais robusta, né? Com relação, por exemplo, à parte de sistemas de filtragem, que eu havia comentado, né? Filtrar água, né, é basicamente um trabalho onde você vai alterar a água em propriedades físicas, né, na contenção de resíduos sólidos, como terra, areia, né, matéria orgânica, algas que vêm ali nessa água, folhas, dependendo do ponto em que eu faço a captação. Eu também vou alterar as propriedades minerais dessa água e as propriedades na parte de contaminação, né? Por exemplo, né, algo simples, terra, areia, né, e matéria orgânica. Por que que eu vou gastar um aditivo para desinfetar terra, areia, né, esses resíduos que vêm dentro da água? É muito mais inteligente eu conter esses sólidos antes e depois eu vou gastar um químico mais arrojado, um produto mais sofisticado ali, um dióxido de cloro, né, para que eu entre com o químico de forma assertiva para tratar exatamente a água, né? Eu vou desinfetar a terra, vou desinfetar a areia? Não, né? E você vê coisas simples, né? Nas granjas, o pessoal não se atenta muito com a filtragem, eu tenho problemas onde a chupeta entope, e aí o artista vai lá e ele remove elementos filtrantes da chupeta para facilitar a passagem da terra, né? E daí eu não tenho problema de entupimento na chupeta. E isso é totalmente errado. Eu não posso fazer isso. Então, assim, a filtragem, quando feita de forma adequada, com filtros de maior dimensionamento, eu consigo espaçar esses intervalos de limpeza para que eu consiga fazer uma limpeza semanal, uma limpeza quinzenal, né? Que eu tenha filtros com uma maior capacidade cúbica para que eu armazene essa terra, essa areia, que vem muito, é normal. Tem épocas do ano, época de chuva, tem muita terra, muita areia que vem da fonte de água, né? Que em alguns casos isso pode acabar decantando até dentro do reservatório, né? Você pega uma caixa d'água central, você vai fazer uma limpeza da caixa d'água, tira ali 200, 300 quilos de terra de dentro da caixa, porque não usou um filtro, né? Que era um sistema simples. E até nós trabalhamos também com a parte de sistemas de filtragem, onde eu vou também corrigir a parte mineral, né, dessa água. Onde eu tenho alguns desafios, por exemplo, como ferro, manganês, e a própria dureza da água, né, o cálcio, o calcário, que vão afetar a performance do animal de forma muito silenciosa. Tá? Então, um exemplo muito simples é quando eu tenho, por exemplo, altas concentrações de ferro na água, eu não tenho uma ação do cloro. Simplesmente o cloro, ele acaba sendo consumido porque o cloro tenta oxidar esse ferro que está na água. E aí eu não tenho cloro no final da linha. Então, tem muitas granjas que, né, o veterinário ele fica batendo cabeça. Nossa, mas eu dosei cloro, eu chego no final da linha, eu tiro uma amostra, não tem cloro na água. Por que não tem cloro na água? Às vezes ele imagina que tem uma carga de matéria orgânica, uma carga de contaminação muito grande, e às vezes é mineral na água. Em alguns casos ele tem mineral, uma alta concentração de ferro na água que está consumindo esse cloro, né? Na água também é importante observar que ao longo do ano eu tenho variação do pH, né? E o pH ele influencia muito para o animal, ele influencia muito ali para
para a multiplicação das bactérias, né? Os patógenos, eles, dependendo da faixa de pH, ele consegue se multiplicar de uma taxa muito maior, né? E até o próprio cloro, por exemplo, né? Eu falo muito do cloro aqui porque é o desinfetante que o pessoal mais usa para água aí, né? E o cloro, ele, acima de um pH 6,5, 7, ele já começa a perder a sua capacidade de limpar essa água, né? De desinfetar a água. E eu posso ter momentos do ano em que eu tenho um pH na faixa 6, e depois, num outro momento de chuvas, ou escassez de chuva, do período da seca, o pH da água varia e o cloro não funciona. Certo. Essas informações acho que são essenciais para a gente do campo, Thomas, justo para tomar uma ação, né? Tu tem que ter uma tomada de ação, tu tem que estar preparado para esses momentos, porque às vezes a gente, é como a gente conversava antes, né? A gente coloca toda a nossa energia, toda a nossa torcida naquela pastilha de cloro que vai transformar terra em água, vai transformar matéria orgânica em água limpa. E daí, nesse sentido, eu queria que tu me dissesse assim, o que, que tu recomendaria em termos de periodicidade de coletas, ou às vezes não, nem coleta, né? Se o produtor puder fazer o teste do pH, né, já consegue nos trazer uma informação, que periodicidade tu acha que é o ideal assim, para as granjas fazerem, levando em conta essa variação ao longo do ano? Olha, eu sugiro, né, esse é um ponto interessante, tá? Que é muito barato você analisar sua água, né? Poxa, R$300, R$400, você vai gastar ali para fazer uma análise da sua água. Eu sugiro você fazer essa coleta de água por estação do ano. Então, basicamente por estação, que são os momentos que realmente eu tenho aquela virada mais agressiva de chuvas, de abastecimento. Então é muito simples. Começo do verão, começo da primavera, começo do inverno, começo do outono, eu faço uma coleta de água e mando para laboratório, né? Acho que um ponto que é interessante também é atentar aos produtos que você está utilizando, né? A concentração, a reposição desses químicos na água, né? Em alguns casos, onde eu tenho um consumo de água muito grande, eu acabo que eu não consigo atender a demanda de reposição de químico. Por exemplo, no cloro, né? Eu tenho um cloro pastilha ali, onde eu troco a pastilha, chego depois de 2-3 dias, não tem mais pastilha. Mas quanto tempo ficou esse abastecimento? Ninguém sabe, né? Tem granjas em que realmente não tem essa seriedade em acompanhar o sistema de tratamento, né? Quando tem algum sistema de tratamento, em alguns casos, muitos casos, na verdade, não tem. Essa análise de água, né, é interessante fazer uma análise com relação ao pH da água, em relação à concentração de minerais que tem nessa água e realmente aos patógenos, né? Acho que consultar um veterinário, eu como engenheiro não sou a melhor pessoa para falar quais patógenos são importantes ali para análise, mas com certeza você tem variação ao longo do ano, tá? Uma curiosidade, algo que é bem interessante, é que você tem, em alguns casos, um nível de concentração de contaminação nessa água no reservatório central, e lá na ponta da chupeta, nas últimas granjas, você pode ter até 3 vezes mais contaminação. Você pode ter uma água zerada no seu reservatório central e uma água totalmente contaminada, sem condições de potabilidade, no fim da linha. Porque eu tenho algumas construções não adequadas que fazem com que eu tenha acúmulo de resíduos dentro dos canos. Então, assim, que tipos de problemas estou tendo dentro da tubulação? Excesso de curvas fechadas, excesso de sifões. Então, o que é um sifão? Um sifão é quando eu tenho uma entrada de água na parte de baixo, eu subo com essa água no ponto mais alto, desço e subo de novo. Então, simples, o que é o sifão? Nós temos o sifão na pia de casa, né? Então, o sifão é simplesmente aquele tubinho que faz um S
e faz com que, no momento em que cai um sólido, né, uma aliança, alguma coisa no ralo, esse sólido ele fique parado no fundo da curva do cano. E esse sifão, ele acontece dentro da granja. Então, todo resíduo, toda contaminação, ela para nesse sifão dentro dos canos. Então, um resíduo de medicamento, um veículo de medicamento, que é basicamente para manter ali ó, a matéria viva num antibiótico, numa vacina, né? Esse veículo, esse resíduo, ele acaba decantando dentro desses canos e vira ali uma colônia para formação de biofilme, né? Para colônias de bactérias. Então, esse tipo de problema que ocorre muito. Né? A contaminação dentro da tubulação, né, e inclusive a formação de biofilme, ela ocorre em alguns casos do oposto, quando eu tenho um superdimensionamento do diâmetro das minhas adutoras, da minha tubulação, e eu não tenho uma velocidade de escoamento de água dentro dos canos, então eu não consigo carrear todo o resíduo que está dentro dos canos. Né? Lógico, em alguns momentos, na granja, é interessante eu fazer um processo de flushing para que eu consiga aumentar a velocidade de fluxo dentro da tubulação para que eu carreie essa sujeira, esse resíduo dos canos para fora, para descarte. Né? Mas, por exemplo, eu, Thomas, o que eu iria sugerir numa propriedade em que eu pretendo expandir, tá? E que eu quero ter uma rede hidráulica robusta para abastecer projetos futuros. Eu não vou colocar uma manilha de 2 metros de diâmetro para que eu consiga abastecer tudo. Mas eu vou trabalhar com 1, 2, 3 adutoras e eu mantenho ali 2 adutoras enterradas em stand-by, né? Coloca ali uma bandeirinha para marcar, como faz a Petrobras ali, né? Marca um ponto ali para dizer que tem uma adutora de espera ali. Por quê? E as granjas, elas trocam de granjeiro, troca de gerente, troca de supervisor, e aí depois ali de 5, 10 anos, você chega lá e você olha para o cara do granjeiro e fala para ele, de onde vem a água que chega aqui? Ele fala, dali. Ele aponta para a caixa e não sabe nem de onde vem essa água, por onde passa, né? Então, é interessante ter um projeto hídrico, né, do subsolo e que eu tenha ali tubulações que estão na espera para expansão. Então, eu tenho ali uma tubulação que atende um núcleo e eu deixo uma tubulação em espera para atender um outro núcleo, para que eu tenha uma velocidade adequada de fluxo dessa água nos canos e que eu consiga abastecer e eu não vou sobrecarregar aquela tubulação, eu vou usar uma nova tubulação para abastecer um outro núcleo. Perfeito, perfeito. E, Thomas, só um ponto ainda antes, quando a gente estava falando de coleta, como que tu recomendaria a coleta em si, por exemplo, coletar na chupeta, no reservatório e na fonte? Sim. O interessante é que você consiga saber qual é o status, né, da sua água como um todo. Né, como um todo. Até para que você consiga prever e dimensionar o quanto você precisa usar de produto químico para que você corrija essa água. Então, é interessante que eu faça uma coleta no meu abastecimento, tá? Que eu faça uma coleta logo após o sistema de dosagem e uma coleta no final da linha. Né? Por quê? Porque não tem jeito, eu tenho uma concentração de químico no início da rede dos bebedouros e eu tenho outra concentração no final. É um pouco ignorante até, né, o pessoal trabalhar somente com base na concentração aceitável dos químicos no final de linha. Por quê? Porque eu estou sobrecarregando, né, eu estou superdosando um produto químico no início dos bebedouros. Então, se eu tenho ali às vezes um sistema de dosagem central, onde eu trabalho com um químico não muito bom, tá? Como um cloro, por exemplo, que não consegue chegar muito longe nas granjas, nos bebedouros. O que a pessoa faz? Aumenta a dose, né? Coloca uma dose mais alta para que eu consiga chegar ali com 2, 3 ppm de cloro no fim da linha. Não é legal fazer isso. O que eu faço? Eu coloco mais um ponto de dosagem de produto. Se eu não consigo chegar com esse produto no fim da linha, então vou ter que apontar um dosador intermediário para suplementar essa dose de químico. É lógico que existem produtos mais sofisticados e
e muito mais eficientes, como o dióxido de cloro, né? O dióxido de cloro, que é um produto que eu vejo como uma tendência de uso no Brasil, né? Como também já é lá fora, é um produto que é um químico que ele consegue trabalhar numa faixa muito ampla de pH, tá? Que até abrindo um parênteses aqui, tem muitas empresas que usam o ácido, né, fazem acidificação da água para viabilizar o cloro. É totalmente irracional isso, né? Eu vou acidificar a água para trazer numa faixa de pH que o cloro funciona. Ora, então, por que eu não paro com isso e eu uso um produto que é independente do pH, né? Como o dióxido de cloro. O dióxido de cloro ele vai trabalhar numa faixa de pH de 3 a 11 sem variação. De 3 a 11 está ótimo, eu tenho todas as condições de campo. Né? É um produto que não tem influência de temperatura, por exemplo, ele não tem influência com relação à matéria orgânica na água e ele consegue manter um residual muito mais longo do que o cloro. Então, é um produto que vai ter um residual de até 72 horas na água, né? E usa uma dose muito mais baixa. Né? Tem um outro desafio, isso talvez um pouco mais na suinocultura, né? que são as doses de cloro muito altas que acabam danificando os equipamentos, né? Danifica tudo, o cloro apodrece a parte plástica, né? Danifica os diafragmas de regulagem de pressão, que fazem com que o produtor ali a cada 8, 10 anos tenha que trocar sistemas de bebedouro porque o cloro destruiu tudo. E você pegar, por exemplo, um produto como o dióxido, ele utiliza doses aí 15 vezes menores do que o cloro. Perfeito, perfeito. Bom, Thomas, tu falou vários equívocos aí e erros quando a gente administra um aditivo ou um antibiótico. Tem mais algum aí que a gente não falou? Olha, eu acredito que mais sobre como administrar esses aditivos, né? Acho que um ponto que é muito importante, né? E que também é um dos principais vilões aí nas granjas, tá? Por quê? Porque quando eu vou injetar um determinado químico na água, seja um medicamento, seja um desinfetante, seja o que for, eu preciso ter concentrações adequadas, né? Então, tem que ter lá, por exemplo, um medicamento numa dose ali de 2%, 1%, né? O cloro, né? O próprio dióxido, são doses extremamente baixas, né? Eu tenho que trabalhar, por exemplo, com dióxido de cloro a 0,3 ppm. Então, é absurdamente baixo. Então, 0,3 ppm, só para que o pessoal consiga entender o quão é pouco, né? 0,3 ppm são 300 ml do produto para cada 1 milhão de litros de água. Ou seja, né, se eu estou trabalhando com um produto a 1 ppm, é uma parte por milhão. Né? Então, eu não tenho como colocar um sistema de dosagem impreciso para trabalhar com números tão pequenos assim. Né? E hoje, eu vejo muito ainda, né? Em pleno 2021, instalações onde não trabalham com sistemas de dosagem proporcional. Então, assim, bom, de forma simples, o que é a dosagem proporcional, a dosagem não proporcional? Uma dosagem não proporcional, eu injeto um volume X fixo de concentrado, indiferente do quanto passa de água. E uma dosagem proporcional, eu meço o volume de água que passa na tubulação e eu injeto o concentrado de acordo com a dose pré-definida, né? Isso é de suma importância para que eu não tenha subdoses de produto, superdoses de produto, né? Para que eu não tenha saturação de químicos dentro da tubulação, onde eu tenho aí um agravante, como esse efeito sifão dentro dos canos, né? Em que eu coloco um concentrado de forma tão concentrada, né? Tão saturada dentro da tubulação, que ele entra dentro dos canos e decanta, né? Simplesmente ele decanta dentro da tubulação e começa a aderir nas paredes dos canos. Né? Os sistemas de dosagem proporcional tem muitos no mercado, mas
Basicamente, os principais aí são sistemas por bombas eletromagnéticas, né? Onde eu tenho um hidrômetro, ele vai medir o consumo de água e ele vai mandar sinal para uma bomba que vai fazer a injeção desse concentrado na água, né? Também posso trabalhar com bombas volumétricas, né? Que são as bombas movidas por água, né? Que não utilizam energia elétrica, em que eu tenho a passagem de água por dentro do equipamento e eu ajusto o percentual de dosagem na parte inferior ali, ele vai fazer essa proporção sempre, né? Porque eu tenho condições, por exemplo, eu tenho situações onde um cloro pastilha, né? O cloro pastilha todo mundo está muito familiarizado a utilizar. O cloro pastilha, ele é um sistema que, além de não ser proporcional ao volume, ao consumo de água, ele também não é constante, porque eu tenho ali uma variação do diâmetro, tem uma variação da área de superfície dessa pastilha que ela vai ali sendo consumida ao longo do tempo e ela vai perdendo a área de contato com a água. Então, cada vez mais a pastilha libera menos cloro para a água, né? Fora que, em situações onde eu tenho um baixo consumo de água, eu tenho uma pastilha tendo muita troca com essa água, eu tenho uma superdose de cloro. Eu tenho outras condições, outro momento em que eu tenho um alto consumo de água e essa pastilha não consegue ter o tempo adequado de troca com a água e eu tenho uma subdose de cloro, falta cloro. E aí eu entrego uma água contaminada para o animal, né? Então, assim, na minha opinião, é inadmissível eu trabalhar com uma desinfecção da água de forma não proporcional, né? Então, se eu tenho um químico, que é a orientação técnica dele, eu trabalhar com uma dose, por exemplo, de 3 partes por milhão, é 3 partes por milhão sempre, né? Não pode ser no momento do dia que eu tenho um volume de consumo médio pré-determinado ali, que eu tenho essa dose. E aí eu tenho um momento, o início do dia, onde eu tenho um químico que ficou curtindo na água a noite toda e eu dou uma dose venenosa desse químico na parte da manhã e no pico de consumo da tarde falta produto e ninguém toma uma água limpa, né? Então, é fundamental a dosagem proporcional, indiferente do químico, qualquer produto. Vai trabalhar com cloro, por exemplo, trabalha com cloro líquido, né? Usa uma bomba proporcional para fazer a dosagem desse cloro. O cloro é um produto muito bom. É um desinfetante bom, se bem trabalhado, né? Sim. Mesmo nas dosagens de medicamentos, né? Ó céus, quem que inventou a caixa d'água na granja, né? E o pessoal vai lá e coloca a caixa d'água, faz ali aquele caldeirão do bruxo ali, né? Joga 3, 4 pacotinhas de medicamento, mexe com capa de vassoura, abre a água e acredita que vai tudo muito bem, né? Bom, primeiro, né, se você vai trabalhar com um reservatório, possivelmente esse reservatório está mais alto. Você tem que ter um funcionário trabalhando em altura, né? Porque daí a gente entra num outro negócio, qualquer dia você fala em um podcast voltado a problemas trabalhistas em granjas, né? Mas trabalhar em altura já é um problema na granja. Então, você tem que pegar ali, o veterinário chega ali, faz uma visita e fala, ó, isso daqui você vai colocar um pacote para cada 1.000 litros d'água, né? O animal leva ali, por exemplo, 3 horas para consumir uma caixa de 1.000 litros, e aí o granjeiro, ele olha, ele está com 4 pacotes na mão, ele olha e fala, mas nem a pau que eu vou subir 4 vezes nessa caixa d'água para fazer uma mistura. Ele joga os 4 pacotes numa caixa só e deixa descer na tubulação, né? Então, assim, o pessoal usa a caixa d'água como se fosse um ralo, né? Joga o medicamento ali, faz uma mistura não adequada, né? O consumo dessa água na caixa, ele se dá pelo ladrão, que é o fundo, e aí eu tenho uma superdose de produto no início da caixa, eu tenho no final da caixa somente o veículo, que o veículo geralmente ele tende a decantar dentro do reservatório, e no final eu puxo todo aquele veículo que vai para a tubulação, né? Então, assim, por mais que seja proporcional a dosagem na caixa, quando bem feita, né? Eu tenho ali um pacotinho que eu tenho que colocar 100 gramas para 1.000 litros d'água. Eu vou lá e diluo nesse reservatório. A caixa não é homogênea, né?
A distribuição dentro da caixa não é homogênea. O ponto de captação do químico na caixa não é homogêneo. Então, suinocultores que estão ouvindo, gente, não usem caixa d'água. Coloquem um sistema de dosagem proporcional. Perfeito. Não, Thomas, eu acho que é bem isso, até a gente conversava antes, né? Eu diria que se a gente for medicar um lote aí com um antimicrobiano de 20 ppm, na média o lote vai beber 20 ppm, né? Mas vai ter animal que vai beber 1 ppm e vai ter animal que vai beber 40 ppm. Exatamente, exatamente. Então, um ponto, né? Uma analogia que eu sempre fiz para os clientes com relação à parte de sistemas de dosagem e concentração de produto. Eu não conheço de medicamento, tá? Mas eu sei que tem medicamentos que eu tenho um período correto para consumir, né? E eu não posso fornecer um excesso, né? Um medicamento altamente concentrado, como também não posso fornecer um medicamento com uma concentração abaixo, porque a eficiência dele vai embora, né? E isso é muito importante dentro da granja, mas é negligenciado. As pessoas não é que elas não ligam para isso, mas o conhecimento, né? Às vezes a pessoa não tem o conhecimento disso. E até os próprios veterinários, né? Eu sempre faço os treinamentos, e eu sei que você é veterinário, mas geralmente os veterinários são meio ruins de conta. Tem uma dificuldade com matemática. Então, são coisas simples, que tem uma certa preocupação. Então, por exemplo, teve aí, há um bom tempo, uma certa resistência do uso de sistemas de dosagem, né, os dosadores volumétricos, aquelas bombinhas, porque tinha essa dificuldade de calcular. Bom, mas espera aí, tudo bem, eu uso, então, esse pacotinho de 100 gramas em 1.000 litros d'água. Nossa, tão simples, né? O mundo é simples, joga dentro da caixa d'água e quem dança é o granjeiro, que fica ali subindo para colocar. Mas aí ele se pergunta, tá, mas quando eu coloco esse mesmo pacotinho de 100 gramas num balde, num tambor, com 20 litros, tá, então eu vou ter que dosar esse produto a 2%. Para mim é muito caro isso, né? Eu vou diluir, então, 100 gramas em 20 litros, e esses 20 litros, eu ajustando o dosador a 2%, dá na mesma, pois 2% de 1.000 litros são 20 litros. Só que isso é um pesadelo para o veterinário. Né? Realmente ele tem essa dificuldade, e até nós da Shippers estamos sempre abertos, né, para poder também capacitar, treinar o pessoal, porque não adianta vender produto se você não consegue capacitar um profissional para que ele consiga ver aquilo como algo simples, né? É algo claro, não vai dar certo. Tá? Eu dou um exemplo muito simples, que é com relação ao consumo de químico. Então, por exemplo, eu estou com dor de cabeça. Tá? Eu vou tomar ali um medicamento para dor de cabeça de gotas. Eu sempre pergunto para o pessoal nos treinamentos, qual é a diferença de eu tomar 20 gotas em um copo, 20 gotas em meio copo, ou tomar 20 gotas direto na boca, ou 20 gotas em uma garrafa de 2 litros. Tem muita diferença, mas o objetivo final é tomar as 20 gotas. Porém, eu não posso, às vezes, em determinados casos, tomar diretamente as 20 gotas na boca, porque eu vou ter uma concentração muito alta do produto. Como também eu não posso diluir as 20 gotas em 2 litros d'água, que eu não vou conseguir tomar em uma hora. Então, lógico, não precisa levar a risca, né? Eu não preciso temer tanto assim que eu não consiga distribuir o medicamento num período de 6 horas, ou que eu também distribuo o medicamento num período de 1 hora, dando uma superdose, né? Mas é interessante que o veterinário tenha uma certa noção, né, do consumo e da proporção de dosagem para que ele seja mais assertivo, né? Em alguns casos, por exemplo, eu tenho que estender muito o tratamento, né? Tem tratamentos que eu preciso ali de 6, 8 horas com uma injeção constante, às vezes 2, 3 dias, e o pessoal se perde, né? E aí, em alguns momentos, eu doso muito medicamento, eu fico 2, 3 horas sem dosar, porque ninguém foi lá repor o químico, depois eu volto lá para repor, né? Então, sistemas de dosagem ainda é um mistério. Na minha opinião, ainda é um mistério para o pessoal.
muito simples para alguns, né, mas extremamente complexo para outros. Eu sinto até uma dor no coração quando eu visito alguns clientes, algumas grandes agroindústrias, né, em que eu falo do sistema de dosagem e a resposta é que ele usa caixa d'água. Eu falo, não, eu uso caixa d'água. Né? Então, muitas empresas até dão uma abertura, né, para que eu consiga explicar ali o quão aquilo é não profissional, mas tem empresas que realmente preferem trabalhar nesse método mais arcaico. Perfeito. Thomas Hayashi, muito obrigado pelo teu tempo, pelos teus ensinamentos. Acho que eu, como veterinário, aí, agradeço o sermão. Acho que a gente realmente menospreza e, às vezes, a gente acredita que um medicamento não ter funcionado via água foi pela resistência bacteriana. E quando que tem muito mais coisa que faz um medicamento não funcionar que não seja só resistência bacteriana. Muito obrigado mesmo, Thomas. A gente faz uma pergunta final para todos os nossos entrevistados. Eu queria que tu me recomendasse um livro. Não precisa ser relacionado a suínos ou a engenharia. Que livro tu me recomendaria? Bom, já que eu sou da área de mecânica, eu vou indicar um livro chamado Mecânica dos Fluidos. Ele deve ter mais ou menos umas 500 páginas. Mas assim, é um livro interessante, né? O que eu indicaria é uma cartilha realmente da Embrapa ali. Eu não lembro bem agora o nome dessa cartilha, mas existe uma cartilha da Embrapa que ele diz ali quais são os consumos de água na chupeta, né? Quais são os dimensionamentos de água dentro de uma granja, e que eu acho que ela é simples, mas que resolve 80% dos casos de campo, tá? Qualquer coisa depois eu posso te mandar ali qual é essa cartilha para você colocar no podcast ali para o pessoal. Mas sim, a Embrapa tem um conteúdo muito bom relacionado à água. Tá? Acho que é uma última mensagem que eu gostaria de deixar para o pessoal. Né? Lógico, eu vim aqui só para compartilhar um pouco do conhecimento e tentar ajudar, né, os profissionais do Brasil, sejam eles empresários, suinocultores, veterinários, integradores e por aí vai. Né? A gente está aqui para realmente tentar fomentar a tecnologia, né, de forma inteligente, né, onde eu tenho, por exemplo, casos aí em que clientes têm um desperdício absurdo de água por não conhecer ali o sistema, não ver que tem uma chupeta ali que tá jogando água fora, né, e o cara ali por 5, 10 anos gastou com muito medicamento e mais da metade foi tudo pro ralo, né. Mas a mensagem que eu deixo é que não existe fórmula milagrosa, tá? Não existe o produto mágico, não existe o equipamento mágico, tá? A gente tá em cima, basicamente, de produto, processo e gente. Então, se as granjas não tiverem esses três principais pilares, não anda. Então, eu tenho que ter um bom produto? Tenho. Mas sem um processo adequado para utilizar esse produto, não adianta. E sem gente preparada também para implementar isso, também não adianta. Né? Então, assim, eu tenho clientes em que a gente implementa um conceito fantástico e não vai, não anda. Simplesmente porque alguns pilares estão falhos. Né? Mas eu acredito que a suinocultura no Brasil está se profissionalizando, ela está elevando a um patamar que logo o Brasil vai estar um avião no segmento, certo? Eu agradeço aí a oportunidade, agradeço a abertura, né? Eu tenho ouvido os podcasts da Suinocast e realmente o conteúdo ali é bem diversificado, né? Você consegue aprender muito, se você pegar N temáticas ali da suinocultura, né, muito positivo, tá? Tenho muitas pessoas que fizeram ali algumas participações que eu admiro, que são bons profissionais, então você está cercado de gente boa aí. Agradeço demais. Thomas, não, a gente que agradece mesmo, obrigado pelas palavras mesmo, a gente tem esse projeto aí há bastante tempo e tu agora faz parte do hall de entrevistados e sem dúvida é muito motivador essas palavras e cada vez a gente quer trazer mais conteúdos práticos que sejam importantes para o dia a dia da produção, assim como o conteúdo que a gente acabou de conversar, que é muito negligenciado, que é esse tema água.
Obrigado novamente, Thomas. Eu agradeço. Até mais. Até mais. Tchau, pessoal. Abraços.